Oi gente, tudo bom? Hoje vou ensinar vocês a fazer, aproveitar pão fazendo rabanada. Vamos precisar de ovos, essa bichinha aqui para bater os ovos, um pirex, leite, um pirex para botar o leite, um pirex para botar canela e açúcar. Olha, depois de passar no leite e no ovo, certo? Aí eu vou botar para esquentar o óleo na frigideira e já faço a misturinha de açúcar e canela.